Chambea, chambea, pero no jala. Tu compras todas las Lambo, a mí me la regalan. Olá, seja muito bem-vindo para mais um vídeo do meu canal. Bruce mais coisa, entendeu? Tá, agora eu vou falar direito. Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E eu aparentemente voltei, né? Não terminei nem aquela sequência de vídeos que eram pra ser 6, né? Acho que 6, não sei nem mais a cor, degradê das cores, sabe? É isso. Aliás, a Banana United, gente. A Banana United, tá? Gente, vamos lá, essa intro vai ser longa, porque eu não vou... Porque eu peguei essa ideia de um vídeo. Eu tava lá no YouTube, sem fazer nada, eu tava entediada. Eu falei, não vou jogar The Sims, porque se eu começar a jogar The Sims agora, eu não vou jogar... Eu vou jogar The Sims até amanhã. E não é legal, né? Não é legal ficar jogando muito The Sims, sabe? Tudo bem que eu tô na meta de chegar a 1000 horas jogando The Sims, mas... Não dá, gente, não dá. Eu amo jogar The Sims. Só que se eu começo... Já tá um minuto de intro. Vamos lá, vamos explicar lá o que vai acontecer. Estava eu lá, entediadíssima pelo YouTube. Eu achei um vídeo, não posso falar a letra A. Aí eu cheguei, aí o segundo vídeo que eu pensei, eu não posso falar a letra U. Eu não posso falar a palavra mano. Então, gente, eu vou fazer isso. Vou fazer isso. Vamos começar com o quê? Com a letra A. No bum, a gente... No bum, a gente começa, ok? 3, 2, 1, bum. Oi. Nome é B. Letra que eu não posso falar. Tris. Entendeu? B é aquela professora. Aquela. De novo, eu vou conseguir. Meu nome é B. Letra que eu não posso falar. Tris. Tenho 15 e... Ai. Não dá, é impossível. Tipo, A é uma letra muito fácil de falar. Tipo, toda palavra tem A. Gelol não tem A. Merchan, gente, Gelol. Meu melhor amigo nos momentos mais difíceis da vida. Alguém... Gelol, vai lá. Não é processo. Ai, não sei o nome, perdi. Nem vou saber porque eu vou editar esse vídeo agora. Gente, é isso. Beijo, vídeos rápidos, porque pra eu conseguir editar e não ter preguiça, não vai ter edição praticamente nenhuma. Vai ser eu falar, e é isso. Um beijo, se inscreve no canal, deixa o seu like e eu vou fazer mais um vídeo com a letra, sei lá, vou fazer com a letra B, porque, vamos lá, ainda vai ver 24 vídeos, não vai ter tudo isso, gente, todo mundo sabe que eu não vou conseguir fazer 24 vídeos, até porque não tem tantas palavras com Z, então vai ser, tipo, fácil. Só não vou poder falar meu nome, né, que meu nome termina com a letra Z, mas tudo bem, né. Ai, gente, beijo, inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu like, compartilha com os amiguinhos, compartilha com um coleguinha, fala assim, tanto faz. Eu vou mandar no grupo da minha sala, porque essa sala merece ver vídeo bom. Fala assim, eu amo vocês, sala, mas quando terminar a escola, eu vou dar graças a Deus que eu nunca mais vou ver vocês. É isso aí, gente. Beijo, até a próxima, adeus, tchau, tchau.